Papai Noel Coca Cola. Vai lá, mãe. Dá beijo, dá beijo, beijo, beijo. Vem cá com a mamãe, então mãe, vai tirar. Vai mais pra lá, senão não pega. Aí. Vamos cantar com o papai. Aí, aí, aí. Olha aqui, deixa a mamãe tirar uma coisa aqui do Papai Noel. Olha a musiquinha, olha a musiquinha que eu vou branco. Não, que legal. Que bom. Não, ninguém conheceu.